sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't want to let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how he lost track. Agora é 2 da tarde. 2h10 agora? Não, 10 para as 2. Mas é isso mesmo? É, né? Osvaldo. Nossa. 10 para as 2. Ô, louco, hein? O relógio tá certinho, amor. 10 para as 2. Caraca, adorei. Fraco a luz. Perfeito. Perfeito, certinho, meu. Muito bom. E aí, Osvaldo, começando mais um vídeo aqui no canal? Começando mais um vídeo aqui no canal, galerinha do YouTube. Faz tempo que eu não falava YouTube. E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Gente, ó, eu tô admirado com esse relógio, gente. Mostra mais uma vez, Fran. Osvaldo tá impressionado. 10 para as 2, gente. Olha o negocinho marcando certinho, ó. Olha a sombrinha aqui, ó. Perfeito. E nós ainda estamos aqui na Praia Central, em Marataízes. Litoral é sul, né, Osvaldo? Litoral sul do Espírito Santo? E ainda estamos esperando a nossa bomba de água chegar pelo correio. A gente acredita que chega amanhã, né, Osvaldo? E acabou sendo desnecessário, entre aspas, né? Porque o Júlio consertou a bomba ontem, vocês viram isso no vídeo. Mas é desnecessário e ao mesmo tempo não é, né? Porque vai servir de... Reserva. Tenho certeza que um dia a gente vai usar. Ah, com certeza. Então, gente, como o Júlio conseguiu consertar a nossa bomba antiga, tudo ótimo, a gente nem precisaria. Como já compramos, tá bom também.
também. É isso aí. Né, amor? E dessa vez, gente, era excesso de pressão. Na verdade, não estava puxando, acho que tinha entrado o ar, nem ele sabe dizer, porque ele também tentou isso aí de início, né, Fran? É. Mas ele mexeu nas molinhas, lubrificamos, tiramos um cálcio que estava lá numa mola, diminuiu a pressão e funcionou. Que é o que importa. Funcionou? Então tá bom. Mais uma vez, obrigada, Júlio. E falando nele, Oswaldo, agora nós vamos fazer um pequeno tour pelo motorhome que eles estão fazendo. Uma grande ação entre amigos. E quem sabe, por apenas R$26, você pode ganhar esse motorhome montado num carro. É 4x4, não é, amor? 4x4, diesel. Muito bom mesmo. Bom, gente... É Toro, né? O pessoal conhece, né? É. O carro é, né, muito bom. Só que esquecemos de falar uma coisa. Pra... O pessoal perguntou ontem. Antes disso aí, a gente vai mostrar, antes das imagens do carro do Júlio, da ação entre amigos deles, vamos mostrar o nosso ventilador ventoinha que o Wesley... ajudou a gente, arrumou, deu jeitinho lá, né? A gente tinha isso no papel, essa ideia, não sabia se ia dar certo. E o Wesley aqui também, né? Da região aqui do Espírito Santo. Olha, gente, pegou o carro dele, nos levou lá no centro, compramos as pecinhas. Gente, olha, funcionou perfeitamente. Então, antes das imagens do carro do Júlio, tá aí as imagens do ventilador nosso funcionando. O ventilador que tá agora na claraboia, né, mãe? Sim. E aí, mas ficou bom? Ficou fresquinho? Ai, ficou maravilhoso, gente. E a ideia de colocar na claraboia para puxar o ar de fora e jogar dentro do ônibus foi sensacional. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. E já aqui dentro do ônibus, eu vou mostrar pra vocês o ventilador funcionando. Vem pra cá. Ó. Dá pra ouvir o barulhinho dele, né? Tranquilinho, bem suave. A gente tá deixando ligado o tempo todo, né, amor? A gente só desliga à noite mesmo, porque praia sabe como que é, né? Faz até friozinho, né, amor? Nossa, é verdade. Pra quem não viu, é uma ventoinha de radiador que a gente fez uma adaptação muito pequena. Ela já era 12 volts. Nós estamos usando aqui, ó. Dá uma mostradinha, ó. Conectado no USB. Agora eu tô muito feliz com ele, Oswaldo. Gostou, amor? Gostei, tá bem fresquinho. Deixa eu dar um close aqui pro pessoal, ver como é que ele fica. Ó, gente, aqui ó, a gente pode tanto deixar ele virado aqui pra casa, como pode deixar ele virado mais ali pra trás, tá vendo? Tanto assim, quanto assim. E agora vocês vão ver o carro do Júlio, que é uma casinha móvel também, numa outra estrutura. E ele tá fazendo uma ação entre amigos pra sortear o veículo. Mais informações vocês vão encontrar nesse Instagram aqui, ó, que é o Instagram do casal. Agora, conheça um pouquinho da montagem interna, da barraca. Eu sei que muita gente tem curiosidade, então segue aí. Olá, gente, tudo bem? Eu me chamo Júlio, Ana Lúcia, Ana Lúcia, minha esposa. O nome do nosso projeto é Juliana Aventureira. Isso. É a junção dos nossos nomes, né? Que legal. Vou estar mostrando aqui um projeto a vocês aqui, de uma camper Toro, tá? Que é para quem gosta de acampar, viajar, tá? Um projetinho bem legal, tá? Bem compacto. Ela tem 130 litros de água, tudo no móvel só, não tem nada de galão. É 130 litros de água para beber, para fazer comida e tomar banho. Aqui tem uma repartição para água do água mineral, você compra, transfere para lá com a bomba. Água servida fica aqui embaixo. Tem uma piazinha, né? Uma pia. Um cooktopzinho, gaveta, mesa, tudo legalzinho, bem projetado para tomar banho, tem a duchinha, deixa. Tá? Televisão. A televisãozinha aqui em cima, você arreia, assiste televisão, a smartzinha, parte elétrica, toda aqui embaixo, baterias, inversor, carregador. Quantas baterias você tem São aí? São duas de 100, duas de 100 amperes. O frigobar, aqui você tem acesso lá às baterias, qualquer emergência que precisar fazer. E o frigobar é um frigobar de 31 litros, dá resfriar, tá aí. Gela bem, entendeu? Bem legalzinho. Então é a configuraçãozinha com barraca de teto,
para duas pessoas, né? Bem confortável, né, Ana? Muito confortável. Não chove dentro, vocês... Pode subir lá na casinha? Pode, à vontade. Abre aqui o fecho. Roupas de cama já ficam direto lá, não precisa ficar tirando e colocando, entendeu? Espelha aqui já um pouco, fecha você ver. Dentro. É, pronto. A gente descobriu uma forma também para ficar prático. Deixar o porta-pote para não ficar subindo e descendo a escada, né? Sim. O porta-pote é o baixinho, você consegue usar aí tranquilo, sem problema. Não passa cheiro, não passa nada. É. Bota sempre ele limpo aí. No final do dia você já procura um lugar para descartar. Entendi. Para limpar. Então é um projetinho bem legal para viagem. Bem confortável. É ventilada, não faz calor. Pra, se quiser, à noite você desce essa cortina aqui, né? Tudo, é. Se tiver muito frio, pode fechar. Privacidade. Não entra mosquito. Colchãozinho confortável que eu tô vendo aqui. Densidade 8. Quanto? Sei lá, mas é bem bom isso aí. Confortado, né? Pra ser bem sincero, a gente acaba dormindo melhor aqui do que no colchão de casa, pra você ter uma noção. É muito bom. É uma Camper Toro 2019-2020, a diesel 4x4. Entendeu? É um carro que realmente é satisfatório, vai em qualquer lugar, pode viajar tranquilo, fazer umas aventuras meio louca aí, né? Então essa ação entre amigos que você está fazendo, vai o carro e o equipamento inteiro que a gente está vendo aqui. Tudo que está nela, cadeira de praia, tem um fechamento aqui que fecha aqui, vai. A gente chama de puxadinho. Vai dá assim, privacidade. Tem tudo, cinta, tem tudo, o carro vai com a mesa, cadeira. Churrasqueira. Churrasqueira, tem duas planchas aqui desatoladas também, tá aqui em cima, duas planchas importadas, tá aqui, esse caso atolar tem duas planchas aí em cima. A gente, prancha de desatolar, ó, que legal. São duas que tem aí. Então o carro vai dessa maneira aqui, não se tira nada, tudo, televisão, os pneus tudo novos. É um carro bem, pra quem quer viajar, aqui, ela tá ocupada aqui agora. Esse material fica todo lá em casa, são materiais que eu tô levando de volta. Eu peguei do Rio e estou levando para Fortaleza. Mas aqui o banco fica praticamente livre. Entendi. Tá? Deixa eu dar uma filmada no carro para a galera por dentro. Pode olhar aí. Realmente é um carro novo. E esse aqui é um veículo luxo, não é? Que eu estou vendo. Não é um carro simples, né? Não, é um carro bem legal mesmo. Uhum. Muito legal o projeto de vocês, viu? Bom dia. Vou tirar foto dos dois juntos aqui. Pode tirar. Aqui tem uma tampa, tá? Aqui tem uma tampa que tampa aqui. Eu boto o porta-pote aqui direitinho, limpo, né? Uhum. Limpo já, amarro com a cintazinha. Então você tem mala, bota a mala aqui. Não precisa ocupar o carro. Cabe bastante coisa, né? Não precisa ocupar o carro lá. Aqui fechou, normal. Se torna um carro normal. E se caso a pessoa adquirir esse carro, não vou viajar, tira a capota, tira o móvel, carta normal. Ele vai com a capota marítima. Só um segundinho, Vi, peraí. Vai com a capota marítima, vai com black light, tudo que eu tirei do carro vai. E não fiz nenhuma modificação no carro, nenhuma. Show! Não, coisa em metro, coisa tá original. Não precisa de metro, nada disso, né? Todo original. Todo original. Muito legal. Quiser tirar tudo isso daí, não quiser usar como carro normal, ele pode fazer, porque são três módulos, né? Certo. Você retira tudo, deixa em casa, fica um carro normal. Pode tirar a capota, tem a capota original dela, como ele acabou de falar, vai junto, né? Então a pessoa vai andar normalmente com a Toro. E quanto que tá a ação entre amigos, Júlio? Cada ponto tá R$26. R$26. São quantos números? São 10 mil números. 10 mil números, R$26. E onde que o pessoal consegue o número? Então, o pessoal pode ter no link da ação, né? Que é Juliana Ventureira. Tem um linkzinho que ele vai clicar, é bem facinho. Clica naquele link ali e vai abrir a plataforma de vendas, com os números todos para você escolher. Certo. Os que estão em verde são os que estão livres. Aí você clica e vai fazendo todo o de praxe. O de praxe. E vocês podem só reservar. Só reservem realmente quem tem interesse, por favor. Ah, lembrando, você não está vendendo, você só está reservando agora. No momento estamos reservando. Só reserva, não vai ser cancelado. Quando tiver atingido 80%, nós vamos mandar uma mala direta para todo mundo. Dando um prazo para as pessoas efetuarem o depósito do número que comprou, né? Beleza, é um carro realmente muito bonito, que eu estou vendo pessoalmente, muito bonito. Bom, gente, um beijão para você e eu te vejo amanhã. Tchau!